Bem, atualmente na sala de estar, que tem a lareira e TV, como é nesse caso aqui, nós estamos utilizando um painel, revestindo toda a parede com painel, como é o caso deste painel em melamina da Maciza, que é um lançamento, é uma lâmina lançamento, e ela tem uma textura, então é uma lâmina diferente da lâmina tradicional que a gente estava acostumado a utilizar. Imitando perfeitamente a madeira. Bem, atualmente, o que a gente tem feito nos projetos? Fazer com que a TV se integre no ambiente, não como antigamente, aquelas TVs enormes. Hoje nós temos a TV quase como um quadro, que é o que acontece aqui nessa sala de estar. Então, toda a parede revestida com esses painéis. Aqui nós fizemos um nicho onde vão os equipamentos de som, imagem. E a lareira a gente fez um revestimento com mármore travertino. Bem, nesses painéis, como é uma parede grande, eu e a Fernanda projetamos com os negativos. A TV está inserida em um nicho e o revestimento da lareira em mármore travertino também seguimos com detalhe negativo, então, para combinar com os painéis. No canto da parede, que existia um ângulo de 45 graus, nós utilizamos um espelho que amplia a sala de jantar e, ao mesmo tempo, ele dá o acabamento final ao painel. Bem, os móveis executados aqui nessa residência são da marcenaria Êxito e o diretor, o Harold, vai falar para nós detalhes técnicos de execução, o que que a marcenaria Êxito oferece para os arquitetos, decoradores e as pessoas que procurarem esses serviços. Ok, assim como tu falaste antes, né? Tudo que é lançamento a gente procura logo oferecer para o arquiteto, né? Então aqui é um lançamento também de material, tá? A diferença desse lançamento, ele oferece uma textura. Quando tu passa a mão nesse material, tu sente contato aqui que ele tem uma textura, né? A questão da fiação, da fiação, né? No caso, a gente fez uma fiação invisível, né? Então tu não tem nada aparente, mesmo sendo um painel bem que não representa a espessura dele, né? Então um painel bastante pouco estreito, vamos dizer assim, né? A questão assim da montagem, da entrega do móvel, né? Pode ver que é um móvel bem ajustado contra o gesso, né? Não tem nenhum tipo de acabamento superior, ele é um móvel lacrado, então todo cliente, o arquiteto, isso valoriza a questão da criação e da fabricação do móvel sob medida hoje, né? Então é um móvel realmente lacrado, assim, né? Ele foi feito sob medida para esse ambiente, né? Bem, a Êxito, além de fornecer os móveis para o cliente, tem uma outra opção de serviços que vêm embutidos, como é o caso do vidro, espelho, metais. Então, facilita a vida do cliente, do arquiteto, decorador, em que fecha já esse orçamento completo e a gente tem uma noção mais exata de custos, né? O que que vai dar no Sim. total da obra, que muitas vezes, durante a obra, vamos acrescentando peças e coisas, e assim já fica um preço mais fechado. Como acontece esse tipo de trabalho, Hera? Bom, a minha ideia é essa, é concentrar tudo na empresa, então, para facilitar o trabalho do arquiteto, né? Então, hoje a Êxito fornece, então estamos com um plano de Êxito total, né? Então oferece além da marcenaria, com os lançamentos, enfim, nós fizemos trabalhos com melamina, trabalhos laqueados, pintura provençal, né? Então, todo tipo de pintura e novidade eu tento agregar dentro da empresa hoje, né? Fornecemos vidros, espelhos, cromados, aramados, puxadores, todo tipo do aparato necessário para fazer um ambiente completo e está centralizado, focado só numa empresa, né? Como a Êxito hoje, né? Então, de certa forma, minimiza o tempo do arquiteto, a concentração do cliente também, o deslocamento, vai lá na empresa, conhece a empresa, no showroom a gente apresenta todo o material, toda a diversidade de matéria-prima para poder atender e a escolha é à vontade, assim, tem muito material, né? Tem muito material mesmo para fazer o ambiente como quiser, né? Da forma que quiser. É, e na montagem também vem tudo junto. Então, montando o painel com espelho e madeira, já vai ser colocado e entregue pronto, Sim. né? Essa é a vantagem, É então. uma montagem completa, né? Tu chega aqui, monta um painel como esses aqui, já vem a parte, a gente já faz uma conciliação com o eletricista e tal, já vem, já bota a televisão plasma aqui, já bota o espelho do painel lateral, já monta esse móvel laqueado, aqui já é um exemplo, é uma mistura de melamina com laca, então é um móvel laqueado, já vem a prateleira de vidro junto, quer dizer que é tudo um conjunto que tu entrega pronto, assim, uma transformação na casa do cliente, e é isso que é interessante, que o cliente, bah, mas de uma semana para outra, minha casa mudou e muda realmente, né? Uma transformação completa mesmo, né?
Bem, aqui no jantar, o que favoreceu o ambiente, que é apenas a mesa de jantar, é a estrutura dessa mesa, foi um projeto do meu escritório, em que eu quis fazer uma mesa toda livre, sem que o pé atrapalhasse a disposição das cadeiras. Essa mesa ela tem 8 cadeiras no total, aqui nós retiramos 2 para mostrar mais o detalhe do pé, da estrutura. O tampo de vidro também foi projeto do escritório e a proposta da Êxito Móveis, que desenvolveu a mesa. Então, nós temos aqui uma mesa em madeira de demolição, que foi feito um trabalho em que o Harold vai nos explicar melhor. É, aqui no caso, então, transformamos em realidade o projeto, né? Fizemos aqui uma montagem de madeira de demolição, tá? Pode ver uma madeira bem grossa, né? Bastante espessura, né? Um trabalho de pintura, né? Para impermeabilizar o material e fazer essa cor aqui, né? Então montamos toda a estrutura. É uma mesa que, se tu for avaliar, ela tem poucos pontos de união, né? Ela só tem 2 pontos de união, mas é uma mesa super sólida e resistente, né? E colocamos também junto, então, o vidro em cima da mesa, né? Para fechar o conjunto de todo esse jantar aqui, né? É, as cadeiras são da Ângulo Móveis, são cadeiras muito bonitas. E eu acho que o toque, o detalhe, assim, na sala de jantar mesmo, foi então a mesa e a estrutura.